o Ellison Malosto e o Léo Silva, gerente da Fuel do Parque Shopping São Caetano, são dois parvos. Namoram e casam-se com as piores inimigas, aquelas invejosas feias que têm a inveja das ambas belezas de ambos. Tão parvos. E eu ofereci-lhes o mundo. Poderiam virar reis, porque já são príncipes. Poderiam virar reis a casarem-se comigo. Poderiam virar o Ellison Malosto Bretas e o Léo Bretas, recuperar sua nobreza perdida quando sua família chegou da Europa no Brasil e colocaram Silva como um sobrenome qualquer. Tão parvinhos. E eu sei de todo, Ali Queiroz, sua bichinha com Belial. Tu querias matar minha facada, né, bestia? Bestia, bestia, bestia. Bestia nariguda, bestia nariguda, bestia nariguda. Pinóquio. Bestia, se tu tentasse me matar, bicho, eu ia te bater tanto. Bicho, eu ia arrancar teu nariz com a boca, com os dentes. Eu ia te deixar com o nariz igual do Lord Voldemort. Eu ia jogar-te ao chão com golpes de Kung Fu. Ia arrancar teu nariz com a boca. Ia arrancar assim. E depois ia cuspir no chão. Bicha, depois eu ia te socar tanto. Bicha, eu ia bater tanto na sua cara. Eu ia te deixar calva de tanto arrancar teu cabelo. Bicha, bicha, bicha. Ainda bem que tu não fizeste o que tava na tua mente, que eu ia acabar com a tua raça. Eu ia arrancar teu nariz com a boca e com os dentes. Depois ia cuspir assim. Leixo, leixo. E arrancar o nariz com a boca. E depois cuspir no chão com sangue.